Fala com esse cara aqui. Deixei na rua e no outro dia seguinte os orcs tinham consumido tudo. Que loucura, né? Eles comem tudo. Cadê os Sirmos? Cara, eu esqueci onde ele mora. Aqui, ó. Conseguiu consertar o rastreador? Prontinho. Você conseguiu? Você consertou. Muito bem. Deixa eu ver. Temos um sinal. O Papa está vivo mesmo? Não acredito. Vamos conseguir o rastreador. Oh, vamos seguir o rastreador. Talvez a gente descubra onde o meu pai foi. Tá, o jogo dá umas travadinhas. Quando a gente tá acompanhando alguém, mano, o jogo dá uma travada. O cara vai reclamar, ó. Não reclamou, não. Deve estar aqui. Ele foi embora mesmo da favela. É muito perigoso lá fora, mas preciso me certificar. Preciso saber. Vamos. Ih, pera aí, jogo. Caramba, essa parte aqui vai ser difícil. Olha quantos ovos de Zork. Vão nos devorar. Não consigo fazer isso. Não sou tão rápido quanto você. Os orcs vão acabar comigo, com certeza. Aqui, pegue este botão. Meu pai vai reconhecê-lo. Ele saberá que você é amigo. Vou abrir a porta para você. Tá, cara, fica aqui mesmo que nós dois andando junto, o jogo fica péssimo. Mano, que Zork é muito chato, velho. Merda. Tem alguma coisa aqui? Aí vai lembrar de alguma coisa. Olhe, como esse muro é alto. Eu lembro, era um símbolo da divisão entre aqueles na favela e aqueles no centro da cidade. Isso é um fato de que ficavam jogando o seu lixo aqui embaixo. Que coisa horrível de se fazer. Talvez seja por isso que fracassaram. Bico sem saída. Merda.
Não! Caramba, o jogo tá... Meu Deus. O jogo tá travando demais. Calma aí. Esse negócio aqui é genial, velho. Caramba. Nossa, meu Deus. Meu Deus, calma aí. Calma aí. Calma aí, jogo. Que isso? Tá tudo no médio aqui. Eu tenho que abaixar mais um pouquinho aqui. Meu Deus, o jogo me pegou de surpresa ali. Você está bem? Foi uma queda e tanto. Ah, eu tô mancando de novo. Doc deve estar por perto. Estamos chegando. Ah, tô mancando de novo, velho. Que merda. Alô? Usar item. Só que eu não peguei nada ainda, né? Tá, eu vou ter que pegar. É um gerador elétrico, mas parece que precisa de alguma peça para funcionar. Será que eu vou ter que seguir esse negócio aqui? Acho que aquele cara tá por aqui, né? Ah, é ele ali! Nossa! Espere, você não é o Zurk? Você não é um Zurk? Quem é você? Você está usando o meu botão? Como encontrou? Foi meu filho que te mandou? Ah, sermos seu espertinho. Estou sozinho aqui há anos. Vim para testar meu defluxo, mas as coisas não saíram como planejado. Queria poder voltar para casa. Sinto muita falta do meu filho. Você pode olhar pela casa se quiser, mas não faço ideia de como vou fugir desse lugar. Já vi humanos usando fantasias como esta. Eles eram pequenos e andavam por aí fazendo muito barulho. Ah, criança, né, que tá falando. Ah, sim, lembro agora. Eram crianças. As ruas pareciam muito mais vivas como elas. Mesmo com a dificuldade que elas traziam, os adultos pareciam amá-las muito. Doc diz que ele sente falta de sermos. Será que é a mesma coisa?
Poxa, uma lanterna. Ei, tenha cuidado com esse defluxor. Com carga total, ele pode explodir Zurk como confete. Essa belezinha precisa de 1,21 gigovolts para funcionar. E a única coisa por aqui com esse tanto de energia é um gerador lá fora. O problema é que não liga. Acho que o fusível queimou. E com todos esses Zurks por aí, é muito perigoso eu sair para consertar. Não sou rápido o suficiente, mas talvez você seja. Se conseguir chegar no gerador e substituir o fusível, talvez eu consiga recarregar o defluxo. Vamos, me siga. Vou te mostrar o que fazer. Aqui, pega esse fusível, é novinho. Beleza. Quando você ligar o gerador, vai fazer bastante barulho, então prepare-se para enfrentar os Zurks. Depois que você consertar o gerador, vou poder carregar e ligar o defluxo. Você só precisa seguir esse cabo e trocar o fusível e voltar para me encontrar. Boa sorte. Mano, isso aqui é muito perigoso, velho. Vai dar merda isso aqui. Merda, vambora, vambora. Tá, calma. Ai, tá me ajudando. Não! Beleza. O Doc tá felizão, né? Incrível, você conseguiu ligar o gerador de novo. Viu como o Deflux é poderoso? Definitivamente é o que vai nos ajudar a sair daqui. Espere um pouco, talvez eu consiga instalar o Deflux no seu drone. Caramba, mano, o cara é muito fera. Funcionou. Agora o defluxo está instalado no seu drone. Chique aí. Não deveria operar com a energia de uma fonte de alimentação tão pequena. Se você usar demais, pode apresentar defeito. Ih, merda. Lembre-se, ele é perigoso. Vamos voltar para a aldeia. Estou indo para casa... Não. Estou indo para casa, filho. Tá, vamos levar ele, vai. Nossa, olha o tanto aqui. Como é que eu faço? Pera aí. Acabe com todos esses orcs para podermos passar. Ih, mas já acabou. Nossa, está funcionando muito bem. Mas como eu suspeitava, pode acabar superaquecendo. Deixe esfriar um pouco quando isso acontecer. Espero que dure até que você chegue na aldeia.
Cara, vai ter um monte, né, atrás desse portão. Tenho certeza. Esse interruptor não funciona. Parece que cortaram a eletricidade. Deve haver um jeito de abrir essa porta. Tá, pera aí. Tá, não dá pra rolar os dois juntos. Mas aqui fecha meu caminho. Ah, mas pera aí, ainda não consigo chegar ali. Aqui, ó. Na verdade, é ali. Tá, eu tenho que tomar cuidado com os orcs. Ai! Mano, eu morri. Ah, mano, eu morri, velho. Eu não reparei que tinha bicho agarrado em mim. Tá, calma, mano. Muita calma nessa hora. Caramba, mano, é bem difícil, hein? Ufa, essa foi por pouco. Vamos voltar para casa. Trava não, meu Deus. E a gente já volta já? Lá pra favela, será? Caramba, esse pessoal tá até surpreso, né? Ah, mano, que fofo.
Agradeço por salvar o Doc, amiguinho. É bom ver que Simus não está mais sozinho. Agora sabemos que podemos enfrentar os Urks. Momo estava esperando por você, perto do esgoto. Doc e Simus parecem felizes. Acho que fizemos algo bom juntos. Momo tá perto do esgoto. Tá, o esgoto é aqui, né, não? Aonde tá Momo? Descansem em paz, humanos. Os humanos foram os primeiros moradores desse lugar. Parece que estão todos mortos agora. Qual você acha que é a sensação de estar morto? Sei lá, velho. Sei que é bobagem rindo de mim, mas eles estão mesmo em paz? Já que estarei em paz quando morrer? Não sei qual é a sensação da morte para um IA. Desculpe, eu não queria pesar o clima. Vamos seguir. Cara, esse caminho aqui é novo? Como é que é? Pera aí. O cara apontou aonde ele tá, mano. Aqui, ó. O cara tava apontando ainda. Quem é você? Benzo, Momo está esperando você em seu barco. Você pode se juntar a ele, mas fez tudo o que queria aqui? Porque eu vou fechar essa porta atrás de você. Não quero que os Urks entrem. Eu já fiz, né, mano? Ah, deixa eu conhecer aqui o Rasta. Oi, sou músico, mas não tenho músicas. Como assim, cara? Ah, fofo, né? É, eu acho que eu já fiz tudo que eu tinha que fazer aqui. E aí, Momo? Vamos aonde, meu amigo? Não acredito que você encontrou Doc e conseguiu o Defluxo. Com isso, agora podemos ir procurar Baltazar. Vamos.